Boa tarde, pessoal. Novamente aqui com a Beata Segura. Estaremos dando início ao processo de estaqueamento da mesma aqui. Iremos precisar de um bambu, amarra fácil. Aí, pessoal, foi destaqueada. Agora é só esperar ele terminar de abrir, né? Estaqueamento ou tutoramento, cada um chama de um jeito. Vai ficar da hora essa floração. Tchau, obrigado.